Tá passando aqui para dar uma dica aqui, ó, dobrou. Aqui é o seguinte, quando você pisa no freio e ficar fazendo uma zoada traseira, provavelmente é isso aqui estragado. Vocês podem ver que é a lona de freio, aí ó, a velha, ó o desgaste aqui, ó. Tá vendo? E olha aí a diferença da nova aí, ó. Tá vendo como é que é? Aí vai ficar um freio Ultra Megazord. Vai ficar um freio bacana. Dica de Bob Guerreiro. Não se esqueça de se inscrever em meu canal. Valeu!